todos, bom dia quem está na igreja, quem está em casa. Estamos começando o nosso domingo, o primeiro domingo do mês, na presença de Deus, pedindo ao Senhor que nos dirija, que o domingo seja um domingo festivo, um domingo de alegria e um domingo de preparação, porque vamos entregar um óleo. Vocês já estão recebendo um óleo, lembra que eu consagrei semana passada, e o pessoal de casa, o dia todo daremos esse óleo, para que você unja durante toda a semana ao da sua cabeça. Deus, a minha vida é consagrada a Ti, mas unja-me até sábado que vem. Né? E no domingo você estará aqui na Santa Sé, já com a volta do missionário R.R. Soares. Você vê como é que as férias dele foram longas, né? Já está de volta já. Então sábado e domingo ele já estará conosco, e domingo na Santa Ceia do Senhor. Então vamos nos envolver, e sábado e domingo que vem a oração pelas senhoras que querem engravidar, senhoras casadas, é lógico, que devem trazer o marido, vai ser bonito. E uma hora, um clamor especial pela família semana que vem. Então, domingo que vem é Santa Ceia, no Dia das Mães. Não falte, escolha um horário, dê atenção à família, participe dos almoços, dos jantares, mas não esqueça de estar na igreja. Agora vamos nos envolver, pedir a bênção de Deus. Olhos fechados, o coração bem aberto para Deus. Seu nome é Jesus. Seu nome é lindo e maravilhoso. Seu nome é Jesus. Seu nome é Jesus. Eu amo sim. O quanto eu adoro a Ele, eu me rendo. Seu nome é Jesus. Eu amo sim. Seu nome é Jesus. Seu nome maravilhoso, seu nome é Jesus. Seu nome é Jesus. Eu amo sim. De madrugada, ainda escuro, eu já buscava a face do Senhor. De madrugada, ainda escuro, eu já buscava a face do Senhor. Senhor, Senhor, tens compaixão de mim, resolve os meus problemas, entrego tudo a Ti. Senhor, Senhor, tens compaixão de mim, resolve os meus problemas, entrego tudo a Ti. De madrugada, ainda escuro, eu já buscava a face do Senhor. De madrugada, ainda escuro, eu já buscava a face do Senhor. Senhor, Senhor, tens compaixão de mim, resolve os meus problemas, entrego tudo a Ti. Senhor, Senhor, tens compaixão de mim, resolve os meus problemas, entrego tudo a Ti. Pai amado, nos colocamos aqui em o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, sendo Deus, abençoa-nos com a Tua presença, manifesta-te com o Teu grande amor no dia de hoje,
esse dia dedicado a Ti, Pai. Adoração, louvores, cânticos, mas Deus, de ouvir a Tua voz, de ouvir a Tua palavra, do Teu povo ser consagrado a Ti, do Teu povo ser fortalecido no Senhor e na força do Seu poder. Olha-nos com Teus olhares de amor, olha-nos com Teus olhares de misericórdia. A Tua misericórdia nova a cada manhã, e estamos aqui por ela, Pai, dizendo: perdoe as nossas falhas, os nossos erros, assim como também nós perdoamos as pessoas que nos têm ofendido. Não nos deixe cair em tentação, livra-nos do mal, ó Deus. Ah, se alguma hora cedemos, Senhor, alguma coisa do inferno, perdoa-nos, mas nós queremos comunhão e não aceitamos nada do inferno. Venha sobre nós a Tua bênção, venha sobre nós a Tua unção. Oh, na revelação da palavra no dia de hoje, nas orações que serão feitas neste altar, as orações do Teu povo, Pai, ah, o clamor da Tua igreja, ah, no cântico, no louvor, na adoração da Tua igreja, que o Senhor se manifeste de uma maneira muito especial, para que pessoas enfermas sejam curadas no nosso meio, pessoas oprimidas por qualquer tipo de mal sejam libertas. Se alguém, Deus, se desviou, que venha ter uma reconciliação contigo, um reencontro. Ah, que a Tua igreja seja fortalecida no Senhor e na força do Seu poder, que a Tua igreja seja neste dia ungida com óleo santo. Vem, amado nosso, nós queremos esse povo sentindo o Teu poder. Vem, amado nosso, nós queremos a manifestação da Tua graça sobre nós. Aceite o nosso louvor como uma oferta de amor, o sacrifício dos nossos lábios, ou a oferta da manhã, Senhor. Aleluia, aleluia. Ah, vai chegando, vá se aproximando com o seu cântico, vá se aproximando com as suas orações, vá se aproximando com os seus louvores, vai dando glória a Deus, meu irmão, vai dizendo aleluia, vai dizendo: é bom estar aqui, Senhor. Vai dizendo: Senhor, eu quero mais e mais da Tua presença. Oh, no começo parece até que você não vai ter palavras, mas no abrir da boca o Senhor coloca as palavras na tua boca. Ele diz: eis que eu coloco as minhas palavras na tua boca. Abra a tua boca e o Senhor a encherá. Oh, vai falando, vai, a inspiração vai chegando, e você vai vendo como é bom orar, como é bom falar com Deus, como é bom estar na presença de Deus. Não existe nada melhor do que estar na presença do Senhor. Glórias e glórias e glórias. Oh, salama canta la mamara mamashuri derimikanta la mamara mamashu derianda la mamara mashudaramikanta la marimasurikanda. Oh, ele vai colocar um cântico novo. Ele vai colocar o cântico da vitória. Ah, como ele vai te levar a lugares maravilhosos. Oh, ele estará contigo todos os dias. Se envolva com ele, a comunhão traz confiança, a comunhão traz segurança. Como é bom confiar no Todo-Poderoso, como é bom confiar naquele que tudo pode. Dele canta, salama canta, ramaramamai, udoramalamamancho, alá salanda lama, turiseri cantou, tindaramalamai. Receba, Senhor. Ajuda jovens e moças, Deus, homens e mulheres a querer mais de Ti. Ajuda, Deus, o Teu povo a buscar mais e mais a Tua face. Oh, ajuda, Senhor, a Tua igreja a se envolver mais e mais contigo. Oh, Ele é maravilhoso, igreja. Se envolva com o Senhor, aproxima-te dEle. Una o teu coração ao nome do Senhor. Una o teu coração ao temor do nome do Senhor, e verás que é bom como caminhar com Ele. Isso, receba dEle a força e o poder, receba dEle o óleo santo sobre a sua cabeça agora.
Ai, nos preparamos que esse domingo você vai ser sensacional. Esse primeiro domingo de maio vai ser algo lindo, algo maravilhoso, com uma unção de Deus, com uma manifestação da graça, com uma manifestação do poder de Deus, libertando, curando, fazendo maravilhas no nosso meio. Ah, você está participando da glória de Deus. Oh, você está participando do altar de Deus. Alegra-te por estar na presença do Senhor. Dê glória a Deus, igreja. Diga aleluia. Oh, homens e mulheres, aqui estão, Senhor. Homens e mulheres tementes a Ti. Homens e mulheres, desejos mais de Ti. Jovens e moças que querem te servir melhor. Clamamos por um domingo abençoado. Clamamos pela vinda do povo. Deus, nada poderá impedir o povo de vir. Serão tocados por Ti, serão protegidos pelos Teus anjos, tanto na vinda como na volta. Nós proibimos qualquer ação do diabo e dos mensageiros do diabo. Queremos ver a Tua glória brilhando de uma maneira intensa, Deus. Queremos ver o Teu brilho sendo muito forte na igreja neste dia. Glórias e glórias e glórias. Oh, Marassala canta la mamã, churidiribicando, salamadoro malamamã. Oh, de canta la mamã, la mamã, churidiribicando, romadalamamã. Vai cantando, igreja. Vai chegando mais perto. Isso, vai vencendo a sua timidez, vencendo o acanhamento e dizendo: eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, para te amar. Fale com ele: eis-me aqui, Senhor, para te adorar. Eis-me aqui para cantar louvores, meu Deus. Oh, Ele é lindo e maravilhoso, é o Senhor. Ele é digno de honras, Ele é digno de glórias. Glória canta lá, xirimadala mamá, soromadari cantoromadala mamá, xuriderimicando. Maravilhoso, poderoso, majestoso. Ele é o Rei dos Reis, Ele é o Senhor dos Senhores. A Ele toda a honra e toda a glória. Canta a Igreja da Graça. Canta povo de Deus. Canta na beleza da santidade do Senhor. Canta, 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 Hosana, Senhor. Bendito é o Teu nome, Senhor. Derrama do Teu Espírito sobre eles, Jesus. Oh, se quem não é batizado, seja batizado com o Espírito Santo. Uma alegria toma conta do seu coração. Palavras estranhas sairão na sua boca. Assim o Senhor batiza o seu povo. Oh, uma unção de poder para renovar você, que já é batizado. Que o Senhor lhe dê variedade de línguas. Que o Senhor lhe dê interpretação de línguas. Que o Senhor lhe dê profecia. Dá para a igreja a palavra do conhecimento e da sabedoria. Discernimento de espíritos. Os dons de curar. O dom da fé. Da operações de maravilha. Quero ver o Teu poder se manifestando no nosso meio. A alegria tomando conta da Tua igreja. A alegria sendo forte no nosso meio. Porque a Tua alegria, Senhor, é a nossa força. Queremos andar na Tua palavra. Queremos andar na verdade. Só andando na verdade é que alegraremos o Teu coração. Só andando na verdade, Senhor, é que seremos fortes. Glórias e glórias e glórias, fala. Ajuda-me, Senhor, a andar na verdade. Ajuda-me, Senhor, a andar em comunhão. Ajuda-me, Senhor, a caminhar na Tua luz. Ajuda-me, Senhor, a me envolver mais e mais. Eu quero, eu preciso, eu necessito. Não fique longe, não se sinta um estranho. É só falar de Jesus: olha-me aqui, fala para Ele, olha para mim, Jesus. Me renova, ou me ajude a orar. Fala, Ele vai colocar palavras na sua boca. Ou Ele vai dar para você uma liberdade que você ainda não tem. Você precisa dessa liberdade. Talvez você conversa com um amigo. Talvez você conversa com um parente. E agora você se fecha diante do Senhor. Se abra. E olha e fala para Ele: Jesus, coloca as palavras na minha boca. Oh, Jesus, me fortaleça. Fala para Ele: me renova, Jesus. Glórias e glórias e glórias. Oh, o dia está chegando. A noite está indo embora. O choro pode durar a noite inteira, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. E nós estamos amanhecendo na graça. Estamos amanhecendo no altar. Estamos amanhecendo na presença de Deus. Olha como é lindo. Como é lindo, como é maravilhoso.
canta igreja, canta povo de Deus. Alá turiça la mamara mamá. Oh, canta la mamara mamá mamá. Churiri matoro salamaderi chiriri canto. Oh, ramaturiça la macanto. Romaderi madoro malamama. Churiri bisoro madalama. Temara canta la marama. Churiri alama. Ramashi. Lemimia, ramamá, dorô, xaramadala, canta lá, canta mais, canta. Se alegre no Altíssimo, se alegre na presença do Todo-Poderoso. Oh, vai cantando louvores aí, vai oferecendo o sacrifício dos seus lábios, vai, porque é decoroso cantar louvores, porque o louvor vem dele, na grande congregação. É ele que coloca as palavras na sua boca. É ele que fala ao seu espírito. E é bom estar aqui. É bom estar na casa de Deus. É bom estar na presença de Deus. É o amanhecer na graça. É o amanhecer no altar. Oh, aleturi, salamamalamamá. Do canta la mamaramamá, chuda la maturi. Si canta la mamaramá, chidiribicando. Oh, ramassuriana la mamassu. Aleluia. Aleluia, aleluia. Oh, ala salabadara balama. Nade cantou ramachu. Se ele me cantou do maderi, madoro malama. Madori cantou tcharamadoro malá. Salamadoro malama machu. Nós te amamos, Jesus. Nós te adoramos, Senhor. Eu te amo, Senhor. Fale para ele, faça a declaração do seu amor. Eu te amo, Jesus. Mais que a abelha ama a flor. Mais que tudo que há em mim. Fala. É com o coração. Oh, é lá do fundo da sua alma. Cantando e louvando. Adorando. Eu te amo. Mais que a abelha ama a flor. Eu te amo. E como é forte o meu amor. Eu te amo mais que tudo, mais que a vida que há em mim. Eu te amo e nada vence este amor que não tem fim. Eu te amo, pois trocaste o meu fardo pela cruz. E é assim que eu te amo, Jesus. Eu te amo mais que o preso anseia ver. Toda a luz da liberdade e assim viver. Eu te amo mais que o nauta ama a pátria que deixou, mais que o pobre exilado ama o chão que o desprezou. Eu te amo mais que o cego possa desejar a luz. E é assim que eu te amo, Jesus. Conhece? Te amo mais que a abelha ama a flor. Eu te amo e como é forte o meu amor. Eu te amo mais que tudo, mais que a vida que há em mim. Eu te amo e nada vence este amor que não tem fim. Eu te amo, pois trocaste o meu fardo pela cruz. E é assim que eu te amo, Jesus. Eu te amo mais que o preso anseia ver. Toda a luz da liberdade e assim viver.
te amo mais que o nauta ama a pátria que deixou, mais que o pobre exilado ama o chão que o desprezou. Eu te amo mais que o cego possa desejar a luz, e é assim que eu te amo, Jesus. Ah, aquele que tem os teus mandamentos e os guarda é aquele que te ama. E aqui está um povo, Deus, que tem aprendido a guardar a tua palavra. Um povo que quer andar em comunhão com a tua palavra. A tua palavra é o nosso limite, Pai. O Senhor disse: não saia nem para a direita, nem para a esquerda. Ah, Josué, sucessor de Moisés, ele foi, Senhor, bem sucedido. Ouviu a tua palavra, ajuda-nos a ouvir a tua voz. Ajuda-nos a caminhar em comunhão com a tua palavra. Fale para ele: eu quero andar em comunhão com a tua palavra, Senhor. Fale para ele: Senhor, eu quero andar em harmonia com a tua palavra. Senhor, eu quero viver em comunhão contigo todos os dias da minha vida. Me ajude a caminhar na tua luz, Senhor. Davi disse: ensina-me o teu caminho, andarei na tua verdade. Oh, no meu coração ao temor do teu nome. Essa é a nossa oração, Senhor. Neste amanhecer nós queremos caminhar contigo. Nós queremos caminhar na tua luz. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória canta la mamarama shuda la macanto roma da la mamarima sur. Oh, mira canta la mamarama la mamashuda la macanto rianda la marima sur roma da la mai. Eu quero, nós queremos. Nós queremos caminhar na luz da tua palavra. Nós queremos caminhar no amor do Senhor. Nós queremos ver a tua glória sobre ti, Senhor, sobre nós. Queremos ver o teu brilho sendo forte no nosso meio. Aquele mover do teu espírito, aquela liberdade da igreja, liberdade de adoradores, liberdade de filhos, liberdade para todos. Liberdade, meu irmão. Você tem liberdade para entrar na presença de Deus e dar glória a Deus. Você tem liberdade para dizer aleluia. Você tem liberdade para dizer eu te amo, Jesus. Você tem liberdade para dizer me dê do teu poder, Senhor. Me dê da tua alegria, me dê do teu óleo. Mas abra a tua boca e isso, vai levantando a sua voz. Levante suas mãos de glória a Deus, igreja. Levante suas mãos e diga aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Mais, mais. Oh, vai chegando, vai chegando, vai chegando, vai se aproximando. Dericantoroma da la mamara mamanchu daramicando salamadoroma la marimadurici do canta la mamara mamanchu dirimidoro ramaduri ale cantoroma da la se maramamara mamanchu. Canta, povo da graça, canta, povo do Senhor, canta, povo de Deus. Canta, canta glória, aleluia. Oh, na presença do Altíssimo, no amanhecer. É o amanhecer na graça, é o amanhecer no altar, é o amanhecer na presença do Senhor. É lindo estar aqui. Pai, Pai, esse dia vai ser tremendo. Senhor, o socorro vem de ti, que criou os céus e a terra. O Senhor é o socorro bem presente na tribulação. Trago o que está tribulado de espírito, aquele que está angustiado, aquele que já esteve no nosso meio por algum motivo se afastou. Nada poderá impedi-lo de voltar. É um dia glorioso, igreja. Oh, isso é um dia de consagração. O óleo será distribuído o dia todo, Senhor. O óleo que foi apresentado a ti no domingo passado, o óleo que foi consagrado, o óleo que vai descer sobre a cabeça de todos. Glórias e glórias e glórias. Receba da unção, meu irmão. Receba da unção que vem do alto. Receba do poder que vem de Deus. Derite aramada mamassi. Derime cantou-se na lamaturia. Ora maturi canta la mamá. Suri da la macan. Duri madoroma la mamá. Suri derime canto. Duri madoroma la mamá. É maravilhoso. Ah, é o Senhor renovando o seu povo. Oh, é o Senhor dizendo: não temas, porque eu sou contigo.
É o Senhor dizendo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. É o Senhor dizendo, estarei contigo todos os dias, até a consumação do século. Levanta-te, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Isto é o amanhecer na graça, é o amanhecer no altar de Deus. Algo bom está acontecendo, algo lindo está acontecendo na sua vida. Glórias e glórias e glórias. De teu canta la macida la maturi canta la marimaçu ramacideri me canto roma da la mamachuria. Oh, alemaçoro madalamarandi. Deri canto teodoro madalamamara malamamachuri deri me canto roma da la mam. Ele é o mesmo, ele não muda. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e o será eternamente. Oh, com as mãos levantadas. Digo obrigado, Senhor, pela Tua presença no nosso meio. A Tua presença nos fortalece. Vamos aplaudir o Senhor Jesus? Vamos lá para o tanque de Bethesda, porque hoje é dia também de Deus fazer maravilhas. Dia de Deus operar no nosso meio. Por longo tempo, beirando o poço, Ele esperou. Os dias passavam e sua hora não chegava. Confiante confessava, nessas águas vou me curar. Nada o abalava, nem deixava sua fé desanimar. Mesmo vendo outros tomando o seu lugar, Ele afirmava, o anjo vai voltar para agitar as águas. Se eu for o primeiro a chegar, com certeza eu vou conseguir, pois assim minha fé diz que curado serei. No tanque de Bethesda ouvi cura. No tanque de Bethesda ouvi milagre. Vai, levanta, toma tua caminhada. Eu sou Jesus. Oh, no tanque de Bethesda, nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua caminhada. Aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Jeová Rafa. Vamos lá, lá em cima. Mesmo vendo outros tomando o seu lugar, Ele afirmava, o anjo vai voltar para agitar as águas. Se eu for o primeiro a chegar, diga aí. Pois assim minha fé diz que curado serei. No tanque de Bethesda ouvi cura. No tanque de Bethesda ouvi milagre. Vai, levanta, toma tua cama e anda. Eu sou Jesus. Oh, oh. No tanque de Bethesda, nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua cama e anda. Aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Jeová Rafa. No tanque de Bethesda ouvi cura. No tanque de Bethesda ouvi milagre. Vai, levanta, toma tua cama e anda. Eu sou Jesus. Oh, oh. No tanque de Bethesda, nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua cama e anda. Aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Deus. Amém. Bem-vindos à graça de Deus. Podem sentar, por favor.
Você de casa será bem-vindo também. Estamos com 30 minutos de oração sempre aqui aos domingos. É 35, mas por causa de mexer no som, para equilibrar todo o som, nós fazemos uma oração para 30 minutos. É preparação só. Todos os domingos estamos fazendo uma preparação. Os cultos começam daqui a pouco. É 7 horas, que começa 20 para as 7, 9, 11, 14, 16, 18, todos eles com 20 minutos antes. Semana passada foi consagrado um óleo que estamos entregando às pessoas para você ungir durante toda a semana a sua cabeça. Unja e diga, Senhor, a minha vida é consagrada a Ti, tá bom? Se há alguém doente no nosso meio, saiba que Jeová Rafael é o seu nome, ele continua o mesmo, ele quer te abençoar também. Não importa se você é desta igreja ou está nos visitando, a bênção do Senhor está sobre ti. E para Deus não há impossível. Deus mandou dizer a você, não há impossível para Ele, amém? Daqui a pouco já voltamos, já então com louvor, com adoração, início. Pessoal de casa, venha, ao chegar você vai ser um frasquinho com óleo, esse óleo é para você ungir do alto da cabeça de domingo agora até sábado que vem, e domingo que vem com o nosso missionário R.R. Soares na Santa Ceia do Senhor, tá bom? Fique à vontade, vão se acomodando, o pessoal vai ajustar o som e já voltamos 20 para as 7 com o primeiro culto. Bom dia na graça para todos.